Pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês a última entrega de 2023 para uma família de Santos. Um trailer para 4 pessoas, um Jornada 3 com vaso cassete, o primeiro que está saindo com vaso cassete e com essa cor nova. Confere comigo como ficou e não esquece de se inscrever no canal da Scorpion Trailers, dá um like, dá um joinha, comenta aí embaixo o que você achou e o melhor ainda, programa o seu para 2024 que ele está chegando aí. Entra no link abaixo do vídeo e fale com a nossa equipe de vendas. Estamos em recesso, mas a partir do dia 3 de janeiro você já pode fazer seu orçamento conosco. Olá, pessoal do canal da Scorpion Trailers. Hoje nós temos um Jornada 3 na cor nova, na cor cinza com preto, para combinar perfeitamente com o carro do cliente. É um carro cinza e preto também. E um conjuntinho que vai para Santos, São Paulo, na litoral de São Paulo. E vai fazer muito sucesso, pode ter certeza que o pessoal vai ter que dar autógrafo para esse trailer. Começando pelo lado esquerdo, nós temos alguns opcionais já para mostrar para vocês. Primeiramente, a duchinha externa, que ela é opcional nesse modelo. Aqui, conforme nos projetos, já tem um aquecedor de passagem. Ele manteve o rodado 14 como padrão. E aqui a gente tem um cassete. Um vaso cassete, primeira Jornada 3 com vaso cassete. Vocês vão acompanhando, vou mostrar o banheirinho para vocês, para ver como é que ficou. Outra coisa que ele optou foi manter o padrão, que é a janela no banheiro, e não colocou o claraboia no banheiro. Ele manteve também o climatizador, que é item de série. Essa traseira, já mostro para vocês uma novidade para 2024, que é esta sinaleira nova, bem bacana, bem bonitona aqui, ó. Deixou a traseira mais robusta, mais lindona, né? Aqui na trás também vocês podem ver as sapatas niveladoras da Alco, são 4. Eixo de torção da Alco e sistema de freio, que é um opcional que o cliente decidiu colocar. Vou mostrar aqui na frente para vocês. Ó, sistema de freio da Alco para este modelo que é opcional. Aqui na frente também vocês já podem ver que tem ar-condicionado. Aqui é uma tulha para esconder a condensadora do ar-condicionado. Então ficou uma tulha combinando com o trailer, com bastante ventilação. Ela é aberta embaixo para esconder e deixar um design mais bacana aqui no trailer. Aqui, pessoal, nós temos a nossa tulha lateral. Tem uma tomadinha ali embaixo que o cliente também vai usar um fogão de indução. E ela vira uma mesa aqui na lateral do trailer. A cozinha externa dele ficou aqui, né? Ele também inclinadinho, ficou aqui, ó. Então ele tem água quente e fria aqui na torneira da cozinha, tá? E o fogão. Vem um acendedor junto com a cozinha, importado, para que ele faça o uso do fogão na cozinha externa dele, pessoal. Então, uma cozinha bem bacana, que ele vai poder guardar na gaveta e vai usar somente quando for necessário. Então a tulha ela é fechadinha aqui e guarda-se a cozinha e só usa quando precisar. Aqui a gente já tem o toldo, que ficou muito bacana, combinou perfeitamente a cor do toldo lateral com o trailer, né? Ele vem na cor cinza para nós, tem a opção do fechamento. Aqui janelas importadas, a porta nova importada dos Estados Unidos para nós. Tem um blackout bem bacana aqui, ó, um acabamento bem bacana também. Vou fechar ela para vocês verem. Fechou, ó, que bacana que ficou, ó. Vou abrir novamente aqui para vocês verem. Uma porta com outro padrão de acabamento. Aqui começa a parte mais linda do trailer, a interna. Então o cliente optou por móveis cinza com branco. Olha que lindo. Tem bastante compartimentos para guardar. E a gente tem uma cama gigante de 1,80m por 1,91m para 4 pessoas, pessoal. Então vão dormir 4 pessoas aqui nessa cama linda e maravilhosa. Aqui a gente tem um armário aéreo na frente, com bastante espaço, entrada USB, luz de LED âmbar, ó, para dar aquele charme todo especial. Ar-condicionado, 9.000 BTUs quente e frio. Suporte para televisão que o cliente vai colocar quando chegar em casa. E aqui a gente tem o climatizador, que é uma montagem padrão. Uma luz de touch, né? Em toda a parte que vai à mesa. Vou montar a mesa para vocês verem depois. E ela tem controle de luminosidade também, ó. Fica mais fraca, fica mais forte. Tudo
no Tausch. Aqui também, pessoal, o cliente pediu, né, um micro-ondas nesse painel bacana aqui, ó, na entrada do banheiro. Temos um micro-ondas de 20 litros, ficou bem legal. Compartimentos pra caramba, pra guardar muita coisa. Aqui, frigobar 12 volts aqui, já tá geladinho. Aqui também nós temos compartimentos para guardar bastante coisa. Ficou um trailer bem espaçoso. Ó, e aqui fica o controlador da placa solar, que aí tem opcional, a parte básica da elétrica. Aqui nós temos também um painel elétrico para as luzes, com entrada USB 12 volts, né? Tomadas. E aqui entradas USB na rede, pessoal. Olha que lindo que ficou este trailer, que maravilhoso, tô apaixonada. E aqui, pessoal, no banheiro, uma novidade, né? Dá pra pôr um cassete no Jornada 3, então é um banheiro bem bacana, ó, fecha a válvula, abre a válvula, tem a descarga também aqui, né? Peraí que eu vou ligar a bomba. A bomba, ela tem um interruptor separado. Olha aí, ó. Descarga elétrica no vaso cassete, pessoal. Ele vira assim também, ó. Então, você tem a opção da regulagem aqui. Nós temos a nossa pia padrão retrátil. E a nossa ducha do banheiro, né? Espaço para guardar shampoo. Então, veja que ficou um banheiro bem bonito, bem espaçoso, tudo bem branquinho. É, tô apaixonada nesse trailer. Então vejam que ficou uma montagem bem bacana. Vou montar a mesa para vocês verem como ficou a mesinha montada, tá? Então tem todos os encostos separadinho aqui para mesa. É uma mesa para 4 pessoas, dá para sentar nos lados, né? E lá atrás também, como tem um bebê, né, uma criança pequena de 2 anos, uma mesa para 4 pessoas que ficou bem bacana. Então vejo que tem um espaço bem interessante pra gente utilizar nesse trailer. Gente, eu tô muito apaixonada nesse trailer, dá vontade de não entregar, mas o cliente já chegou, vai levar o trailer. Família dele, né, duas crianças e 2 adultos vão ficar muito felizes com esse trailer. Então, pessoal, quem gostou, dá um like, dá um joinha, ativa o sininho, se inscreve no canal, gente. Ai, eu não mostrei a bateria pra vocês, só um momento. Olha aqui, ó. Banco de baterias bem grande, né? Uma de 65 e outra de 105 amperes. Lá tem um conversor de energia para 110, 220. E aqui, gente, a gente também tem, ó, mostrar para vocês mais um compartimento para guardar pertences, fora os armários. E aqui mais um compartimento para guardar pertences. Então, um trailer muito grande, bem espaçoso, né? Vai ser puxado com carro elétrico. E carro elétrico pode puxar trailer, tá? Pode ficar tranquilo, tem CMT bem certinho, né? Ficou muito bacana, pessoal. Tem quem gostou, dá um like, dá um joinha, ativa o sininho, se inscreve no canal e curte muito. Se tu gostou mesmo, embaixo do vídeo tem um link do WhatsApp para estar em contato com a equipe de vendas.